Bora lá, galera, vamos fazer uma manobrinha aqui. Deixar ele aí gravando pra você. Então, galerinha, ela é meio chatinha ali, ó, por causa dessa árvore aqui, ó, tá vendo? Aí você tem que vir
puxando ali pra cá e pra lá, por causa dessa árvore aqui. E lá dentro você não enxerga nada, é escuro. É escuro e tá cheio de bloco de vidro dos lados. Então você tem que entrar exatamente de uma posição só. Aí por isso que essa viradinha, ela tem que entrar meio de inclinada, meio de desvegueio, que nem de outro. Porque senão ela pega no bloco.